Davi aí segue cantando louvor, Ah, né? E toda vez não que ele canta adoro louvor, que aí a Bia canta tu faz, atrás, meu com Deus, ele, eu venho pra, a tipo assim, querer. ele tá Ah, forte, ela também tá. eu Então sempre quando adoro ele tudo canta, que ela vai e ele é. canta também. Eu sou E aí dele, fica tudo é caladinho um dele. pouco por conta da geleca, se não entra na boca, né? Já tá entrando no ouvido, no olho, tudo quanto é lugar. Então aí quando tem geleca e o vento lá e a fumaça, o jato de fumaça, ele cala a boca um pouquinho. Aí volta a cantar louvor, vários louvor, inclusive esse Jó, muito lindo, né? E também é você é o espelho que reflete a imagem do Senhor. Não chore se o mundo ainda não notou. E aí ele e ela canta, ele começa a cantar o louvor e aí ela vai e canta também, pra não parecer que ela tá fraca. E aí várias vezes ele perguntou: "E aí, Bia, você tá bem?" Toda hora quando solta jato de fumaça que dá um susto, que vários participantes foram eliminados com isso, porque às vezes você toma um susto e acaba escorregando, e aí sempre quando vê o jato de fumaça, ele olha, toda hora ele olha para ela e toda hora ele tá perguntando: "E aí, Bia, tá bem? E aí, Bia, tá bem?" Tipo, pra ela desistir, só que ela não vai desistir. Ela falou que só vai sair de lá desmaiada e ele também.